Prepare-se para viver algo profundo e transformador. Esta oração de São Bento é um verdadeiro clamor de libertação, cura espiritual e quebra de todas as maldições hereditárias que passaram de geração em geração. Se você sente que há algo invisível travando sua vida, se percebe que problemas se repetem na sua família, se há doenças, vícios, escassez ou dores sem explicação, então pare tudo agora e ore com fé. São Bento vai tocar sua história com a cruz sagrada que expulsa todo o mal. Ouça até o fim, compartilhe e repita esta oração por 3 dias seguidos. Milagres vão acontecer e você vai sentir isso no seu espírito. Agora, respire fundo, entregue tudo nas mãos de Deus e ore com o coração aberto. Senhor Jesus, pelas mãos de São Bento, eu entrego meu passado, minha história e toda maldição que não me pertence. Cura-me, liberta-me e faz de mim uma nova pessoa, livre, restaurada e cheia da tua luz. Vamos nos entregar completamente a esta oração para que toda e qualquer maldição hereditária caia por terra. Se você crê no poder de São Bento, digite Amém nos comentários agora. Agora, antes de começarmos essa oração tão poderosa, eu quero te pedir algo simples, mas que pode transformar vidas. Se inscreva aqui no canal e ative o sininho, porque quando você faz isso, o algoritmo entende que este conteúdo é importante e ele começa a alcançar ainda mais pessoas que precisam de oração. Clique no botão Gostei se você crê no poder da oração. E já aproveita para compartilhar com alguém especial, alguém que você quer ver abençoado, liberto, renovado. Vamos juntos espalhar fé, luz e milagres, porque quando oramos unidos, o céu se move. Agora sim, vamos orar com o coração. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó glorioso São Bento, santo guerreiro da luz, homem consagrado a Deus desde o ventre materno, hoje, neste instante de profunda entrega, venho diante de ti em nome de todos os que oram comigo. Estamos aqui juntos, com os corações rasgados pela dor que muitas vezes não compreendemos. São dores que vêm de longe, de muito antes de nascermos. Dores que carregamos sem saber porquê. São padrões repetidos, ciclos de fracasso, vícios que nos perseguem, enfermidades que se arrastam por gerações, maldições hereditárias que se infiltraram em nossa história como herança do inimigo. E é por isso que clamamos: São Bento, nosso protetor contra todo o mal, estende agora a tua cruz poderosa sobre nossa árvore genealógica. Vai tocando São Bento, com a unção de Deus, desde os nossos antepassados até a última geração. Vai curando as feridas que passaram de pai para filho, de mãe para filha. Feridas de rejeição, abandono, violência, escravidão espiritual, ruína financeira, doenças da alma e do corpo. Colocamos agora diante da tua cruz sagrada os nomes da nossa linhagem. Colocamos o sangue da nossa família, as gerações que vieram antes de nós. Pedimos que toda maldição, todo pacto, toda consagração errada, toda entrega a forças das trevas feita por algum ancestral, seja agora anulada e quebrada pela força do teu nome, Jesus, e pela intercessão poderosa de São Bento. Se você sente que precisa de libertação familiar, escreva Liberta-me nos comentários. Travamos agora a cruz de Cristo sobre cada maldição escondida, sobre toda a herança espiritual de ruína, escassez, confusão mental, enfermidade crônica e repetitiva. São Bento, vem com teu cajado de autoridade espiritual e toca as raízes do nosso passado. E tudo o que foi plantado pelas trevas, toda palavra maldita lançada, toda consagração a espíritos enganadores, nos levantamos neste momento com a tua medalha abençoada em nossas mãos e declaramos: a cruz sagrada seja a minha luz, não seja o dragão o meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces. Bebe tu mesmo o teu veneno, São Bento, com tua cruz que afugenta o mal. Quebra agora os grilhões invisíveis que prendem a nossa vida espiritual. Liberta-nos das correntes que foram passadas de geração em geração. Cura nossa história desde o ventre materno. Cura as emoções aprisionadas, as dores não faladas, os traumas silenciados. Pedimos agora, São Bento, que venha sobre nós
uma libertação completa e verdadeira. Que possamos respirar alívio, sentir a leveza do perdão, da cura e da redenção. Que a luz do céu ilumine tudo o que estava escondido nas sombras do nosso passado. Nada poderá resistir à autoridade do nome de Jesus quando invocado por aqueles que creem. E nós cremos, Senhor. Nós confiamos no Teu poder, São Bento. Com o coração em lágrimas, com a alma sedenta de cura, clamamos por Ti, glorioso intercessor. Que o Senhor nos liberte agora e nos prepare para uma nova história livre de maldições, cheia de bênçãos, cheia de luz, paz e libertação. Compartilhe este vídeo com alguém que precisa de cura e libertação agora mesmo. São Bento cura profundamente o nosso presente. Cura nossa mente marcada pelas palavras negativas que ouvimos desde a infância. Palavras que nos disseram que não somos bons o suficiente. Palavras que semearam medo, insegurança, baixa autoestima. Vai passando agora com teu bálsamo espiritual sobre cada lembrança dolorosa. Vai retirando as mentiras que o inimigo plantou na nossa identidade. São Bento, restitui nossa dignidade. Cura o nosso corpo. São Bento, cura as doenças que se instalaram como resultado do peso emocional, dos traumas familiares, das maldições que vieram com o tempo. Toca os órgãos enfraquecidos, cura as dores crônicas, os diagnósticos sem explicação, os sintomas que vão e voltam. Tu, que és poderoso na batalha contra o mal, entra agora no mais profundo da nossa carne e transforma tudo o que está doente em saúde abundante. Se você precisa de cura física, digite "Cura-me" aqui embaixo. Cura São Bento a nossa alma. Quantas feridas foram abertas em nosso espírito pelas traições, pelos abandonos, pelas injustiças que sofremos ao longo da vida. Cura as decepções com pessoas que amávamos. Cura os traumas emocionais, os relacionamentos destruídos, os vazios que nem o tempo conseguiu preencher. Envolve-nos com a Tua proteção, com a Tua força, com o manto invisível da paz de Deus. Traga ao nosso interior o equilíbrio que perdemos. Restaura a alegria de viver. Que nenhuma herança maligna continue nos dominando. Que nenhuma marca do passado seja maior do que o poder de Deus, agindo agora em nós. São Bento, cura as nossas emoções. Onde a angústia traz consolo, onde há medo traz coragem, onde há confusão traz discernimento, onde há opressão traz leveza, onde há escuridão traz a luz de Cristo ressuscitado. Clamamos com fé, São Bento, pois sabemos que onde tu chegas o inimigo foge. E neste momento declaramos em uníssono: Cruz sagrada seja a minha luz. Retira-te, Satanás. Não me aconselhes coisas vãs. Com essa cruz diante de nós, com a tua intercessão ao nosso lado e com o poder do Espírito Santo em ação, nós declaramos: estamos sendo curados. Nossa vida está sendo limpa, libertada, restaurada e elevada. Estamos sendo renovados por dentro. Nossas emoções estão sendo pacificadas. Nossos pensamentos estão sendo purificados. Nosso corpo está recebendo um toque divino. E onde antes havia marcas de dor e destruição, agora floresce uma nova história, cheia da graça de Deus, conduzida pela luz do céu e protegida pela tua cruz, São Bento. Se você sente renovação acontecendo, digite renovo nos comentários. Ó São Bento, santo guerreiro que não se curvou diante das trevas, a ti clamamos mais uma vez, porque a libertação que iniciamos nesta oração precisa ser completa, profunda e definitiva. Chegou o tempo de romper com tudo o que nos aprisiona ao passado, com todas as correntes invisíveis que nos ligam a dores que nem são nossas, mas que herdamos sem querer. Tantas maldições, São Bento. Ciclos que se repetem há gerações, padrões de fracasso, de escassez, de doenças, de solidão, de destruição familiar, palavras amaldiçoadas que foram lançadas sobre nossos pais, avós, bisavós e que caíram sobre nós como uma sombra espiritual. Mas hoje, com o coração contrito e a alma decidida, dizemos: basta, basta de carregar fardos que não nos pertencem. Basta de continuar repetindo histórias de dor, de ruína, de sofrimento sem fim. Basta de deixar que os erros do passado determinem o nosso presente e contaminem o nosso futuro. Hoje, São Bento, com tua cruz sagrada à frente,
clamamos por uma libertação que alcance as raízes mais profundas da nossa linhagem. Passa agora, com tua intercessão santa, sobre toda a nossa árvore genealógica. Vai até os primeiros de nossa linhagem e quebra, anula, dissolve todo o pacto que foi feito com as trevas. Desfaz consagrações erradas, alianças espirituais impuras, votos malignos, pactos secretos, feitiçarias antigas. Quebra agora maldições que foram lançadas com ódio, com inveja, com raiva, com dor, com sangue. Maldições de doenças sem cura, maldições de abandono, de vícios, de separações, maldições de pobreza extrema, de sonhos frustrados, de vidas interrompidas antes da hora. Deixe seu like se você crê que as maldições estão sendo quebradas agora. São Bento, liberta-nos da herança espiritual do medo, da humilhação, da rejeição, da vergonha. Liberta-nos da voz interna que sempre nos diz: você não consegue. Você nunca vai sair disso. Você é igual aos outros da sua família. Nós rejeitamos agora essa mentira. Somos filhos de Deus. Somos livres pela cruz de Cristo. Somos restaurados pela tua intercessão, São Bento. Que neste momento toda prisão espiritual seja rompida. Que todo laço hereditário com o mal seja desfeito. Que a corrente que nos unia ao passado de dor seja esmagada pela tua cruz poderosa. Declaramos com fé: a herança de maldição termina em nós, aqui, agora. Tudo aquilo que passou de geração em geração será interrompido neste instante pelo poder do sangue de Jesus e pela autoridade da tua intercessão. São Bento, não queremos mais olhar para trás com medo, com culpa, com tristeza. Queremos olhar para o nosso passado como uma ponte vencida, como um caminho superado. Queremos viver o novo de Deus com liberdade, com paz, com identidade restaurada. Clamamos São Bento por uma libertação completa, libertação dos laços invisíveis, libertação dos julgamentos espirituais, libertação dos bloqueios financeiros herdados, libertação de todo o mal que operava nas sombras, libertação do fardo espiritual que não é nosso. E com o coração fortalecido, com a alma limpa e a fé elevada, proclamamos: a partir de agora, andaremos de cabeça erguida, porque fomos libertos. A cruz de São Bento brilhou sobre nossa história, e o passado já não nos define mais. O que nos define agora é o futuro glorioso que Deus já começou a construir. Que assim seja em nome de Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Compartilhe este vídeo com alguém que precisa conhecer o poder de São Bento. Ó glorioso São Bento, santo guerreiro da luz, homem consagrado a Deus desde o ventre materno, hoje, neste instante de profunda entrega, venho diante de ti em nome de todos os que oram comigo. Estamos aqui juntos, com os corações rasgados pela dor que muitas vezes não compreendemos. São dores que vêm de longe, de muito antes de nascermos. Dores que carregamos sem saber por quê. São padrões repetidos, ciclos de fracasso, vícios que nos perseguem, enfermidades que se arrastam por gerações, maldições hereditárias que se infiltraram em nossa história como herança do inimigo. E é por isso que clamamos: São Bento, nosso protetor contra todo o mal, estende agora a tua cruz poderosa sobre nossa árvore genealógica. Vai tocando São Bento com a unção de Deus, desde os nossos antepassados até a última geração. Vai curando as feridas que passaram de pai para filho, de mãe para filha. Feridas de rejeição, abandono, violência, escravidão espiritual, ruína financeira, doenças da alma e do corpo. Colocamos agora diante da tua cruz sagrada os nomes da nossa linhagem. Colocamos o sangue da nossa família às gerações que vieram antes de nós. Pedimos que toda maldição, todo pacto, toda consagração errada, toda entrega a forças das trevas feita por algum ancestral, seja agora anulada e quebrada pela força do teu nome, Jesus, e pela intercessão poderosa de São Bento. Travamos agora a cruz de Cristo sobre cada maldição escondida, sobre toda a herança espiritual de ruína, escassez, confusão mental, enfermidade crônica e repetitiva. São Bento, vem com teu cajado de autoridade espiritual e toca as raízes do nosso passado. E tudo o que foi plantado pelas trevas, toda palavra maldita lançada, toda consagração a espíritos enganadores, nos levantamos neste momento
com a tua medalha abençoada em nossas mãos e declaramos: a cruz sagrada seja a minha luz, não seja o dragão o meu guia. Retira-te, Satanás. Nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces. Bebe tu mesmo o teu veneno, São Bento, com tua cruz que afugenta o mal. Se você está orando de coração, digite orando aqui embaixo. Quebra agora os grilhões invisíveis que prendem a nossa vida espiritual. Liberta-nos das correntes que foram passadas de geração em geração. Cura nossa história desde o ventre materno. Cura as emoções aprisionadas, as dores não faladas, os traumas silenciados. Pedimos agora, São Bento, que venha sobre nós uma libertação completa e verdadeira. Que possamos respirar alívio, sentir a leveza do perdão, da cura e da redenção. Que a luz do céu ilumine tudo o que estava escondido nas sombras do nosso passado. Nada poderá resistir à autoridade do nome de Jesus quando invocado por aqueles que creem. E nós cremos, Senhor, nós confiamos no teu poder, São Bento. Com o coração em lágrimas, com a alma sedenta de cura, clamamos por ti, glorioso intercessor. Que o Senhor nos liberte agora e nos prepare para uma nova história livre de maldições, cheia de bênçãos, cheia de luz, paz e libertação. São Bento cura profundamente o nosso presente, cura nossa mente marcada pelas palavras negativas que ouvimos desde a infância. Palavras que nos disseram que não somos bons o suficiente. Palavras que semearam medo, insegurança, baixa autoestima. Vai passando agora com teu bálsamo espiritual sobre cada lembrança dolorosa. Vai retirando as mentiras que o inimigo plantou na nossa identidade. São Bento, restitui nossa dignidade. Cura o nosso corpo. São Bento, cura as doenças que se instalaram como resultado do peso emocional, dos traumas familiares, das maldições que vieram com o tempo. Toca os órgãos enfraquecidos, cura as dores crônicas, os diagnósticos sem explicação, os sintomas que vão e voltam. Tu que és poderoso na batalha contra o mal, entra agora no mais profundo da nossa carne e transforma tudo o que está doente em saúde abundante. Ative o sininho das notificações para não perder nenhuma oração poderosa. Cura, São Bento, a nossa alma. Quantas feridas foram abertas em nosso espírito pelas traições, pelos abandonos, pelas injustiças que sofremos ao longo da vida. Cura as decepções com pessoas que amávamos. Cura os traumas emocionais, os relacionamentos destruídos, os vazios que nem o tempo conseguiu preencher. Envolve-nos com a tua proteção, com a tua força, com o manto invisível da paz de Deus. Traga ao nosso interior o equilíbrio que perdemos. Restaura a alegria de viver. Que nenhuma herança maligna continue nos dominando. Que nenhuma marca do passado seja maior do que o poder de Deus, agindo agora em nós. São Bento, cura as nossas emoções. Onde há angústia, traz consolo. Onde há medo, traz coragem. Onde há confusão, traz discernimento. Onde há opressão, traz leveza. Onde há escuridão, traz a luz de Cristo ressuscitado. Clamamos com fé, São Bento, pois sabemos que onde tu chegas, o inimigo foge. E neste momento, declaramos em uníssono: cruz sagrada seja a minha luz. Retira-te, Satanás. Não me aconselhes coisas vãs. Com essa cruz diante de nós, com a tua intercessão ao nosso lado e com o poder do Espírito Santo em ação, nós declaramos: estamos sendo curados. Nossa vida está sendo limpa, libertada, restaurada e elevada. Estamos sendo renovados por dentro. Nossas emoções estão sendo pacificadas. Nossos pensamentos estão sendo purificados. Nosso corpo está recebendo um toque divino. E onde antes havia marcas de dor e destruição, agora floresce uma nova história, cheia da graça de Deus, conduzida pela luz do céu e protegida pela tua cruz, São Bento. Se você crê na vitória, escreva vitória nos comentários. Ó São Bento, santo guerreiro que não se curvou diante das trevas, a ti clamamos mais uma vez, porque a libertação que iniciamos nesta oração precisa ser completa, profunda e definitiva. Chegou o tempo de romper com tudo o que nos aprisiona ao passado, com todas as correntes invisíveis que nos ligam a dores que nem são nossas, mas que herdamos sem querer. Tantas maldições, São Bento. Ciclos que se repetem há gerações,
Padrões de fracasso, de escassez, de doenças, de solidão, de destruição familiar, palavras amaldiçoadas que foram lançadas sobre nossos pais, avós, bisavós e que caíram sobre nós como uma sombra espiritual. Mas hoje, com o coração contrito e a alma decidida, dizemos: basta, basta de carregar fardos que não nos pertencem. Basta de continuar repetindo histórias de dor, de ruína, de sofrimento sem fim. Basta de deixar que os erros do passado determinem o nosso presente e contaminem o nosso futuro. Hoje, São Bento, com tua cruz sagrada à frente, clamamos por uma libertação que alcance as raízes mais profundas da nossa linhagem. Passa agora, com tua intercessão santa, sobre toda a nossa árvore genealógica. Vai até os primeiros de nossa linhagem e quebra, anula, dissolve todo o pacto que foi feito com as trevas. Desfaz consagrações erradas, alianças espirituais impuras, votos malignos, pactos secretos, feitiçarias antigas. Quebra agora maldições que foram lançadas com ódio, com inveja, com raiva, com dor, com sangue. Maldições de doenças sem cura, maldições de abandono, de vícios, de separações, maldições de pobreza extrema, de sonhos frustrados, de vidas interrompidas antes da hora. São Bento, liberta-nos da herança espiritual do medo, da humilhação, da rejeição, da vergonha. Liberta-nos da voz interna que sempre nos diz: você não consegue, você nunca vai sair disso, você é igual aos outros da sua família. Nós rejeitamos agora essa mentira. Somos filhos de Deus, somos livres pela cruz de Cristo, somos restaurados pela tua intercessão, São Bento. Que neste momento toda prisão espiritual seja rompida, que todo laço hereditário com o mal seja desfeito, que a corrente que nos unia ao passado de dor seja esmagada pela tua cruz poderosa. Declaramos com fé: a herança de maldição termina em nós aqui, agora. Tudo aquilo que passou de geração em geração será interrompido neste instante pelo poder do sangue de Jesus e pela autoridade da tua intercessão. São Bento, compartilhe esta oração poderosa com quem você ama. Não queremos mais olhar para trás com medo, com culpa, com tristeza. Queremos olhar para o nosso passado como uma ponte vencida, como um caminho superado. Queremos viver o novo de Deus com liberdade, com paz, com identidade restaurada. Clamamos, São Bento, por uma libertação completa, libertação dos laços invisíveis, libertação dos julgamentos espirituais, libertação dos bloqueios financeiros herdados, libertação de todo o mal que operava nas sombras, libertação do fardo espiritual que não é nosso. E com o coração fortalecido, com a alma limpa e a fé elevada, proclamamos: a partir de agora, andaremos de cabeça erguida, porque fomos libertos. A cruz de São Bento brilhou sobre nossa história, e o passado já não nos define mais. O que nos define agora é o futuro glorioso que Deus já começou a construir. Que assim seja, em nome de Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Se esta oração tocou seu coração, digite "tocou" aqui embaixo. Se esta oração tocou seu coração, se você sentiu paz, força ou renovação, então inscreva-se aqui no canal. Ative o sininho para receber mais orações poderosas como esta. Deixe seu gostei. Isso ajuda muito para que mais pessoas sejam alcançadas por essa mensagem. E se puder, compartilhe com alguém que esteja precisando ouvir esta oração hoje. Juntos, vamos espalhar fé, esperança e a presença de Deus por toda parte. Que Deus te abençoe imensamente. Escreva "abençoado" se você se sente abençoado após esta oração. Do Espírito Santo em ação, nós declaramos: estamos sendo curados. Nossa vida está sendo limpa, libertada, restaurada e elevada. Estamos sendo renovados por dentro. Nossas emoções estão sendo pacificadas. Nossos pensamentos estão sendo purificados. Nosso corpo está recebendo um toque divino. E onde antes havia marcas de dor e destruição, agora floresce uma nova história, cheia da graça de Deus, conduzida pela luz do céu e protegida pela tua cruz, São Bento. Deixe seu like se você está sentindo a presença de São Bento agora. Ó São Bento, santo guerreiro que não se curvou diante das trevas, a ti clamamos mais uma vez.
porque a libertação que iniciamos nesta oração precisa ser completa, profunda e definitiva. Chegou o tempo de romper com tudo o que nos aprisiona ao passado, com todas as correntes invisíveis que nos ligam a dores que nem são nossas, mas que herdamos sem querer. Tantas maldições, São Bento. Ciclos que se repetem há gerações, padrões de fracasso, de escassez, de doenças, de solidão, de destruição familiar, palavras amaldiçoadas que foram lançadas sobre nossos pais, avós, bisavós e que caíram sobre nós como uma sombra espiritual. Mas hoje, com o coração contrito e a alma decidida, dizemos: basta, basta de carregar fardos que não nos pertencem. Basta de continuar repetindo histórias de dor, de ruína, de sofrimento sem fim. Basta de deixar que os erros do passado determinem o nosso presente e contaminem o nosso futuro. Hoje, São Bento, com tua cruz sagrada à frente, clamamos por uma libertação que alcance as raízes mais profundas da nossa linhagem. Passa agora, com tua intercessão santa, sobre toda a nossa árvore genealógica. Vai até os primeiros de nossa linhagem e quebra, anula, dissolve todo o pacto que foi feito com as trevas. Desfaz consagrações erradas, alianças espirituais impuras, votos malignos, pactos secretos, feitiçarias antigas. Quebra agora maldições que foram lançadas com ódio, com inveja, com raiva, com dor, com sangue. Maldições de doenças sem cura, maldições de abandono, de vícios, de separações, maldições de pobreza extrema, de sonhos frustrados, de vidas interrompidas antes da hora. Inscreva-se no canal agora se você quer mais orações poderosas como esta. São Bento, liberta-nos da herança espiritual do medo, da humilhação, da rejeição, da vergonha. Liberta-nos da voz interna que sempre nos diz: você não consegue, você nunca vai sair disso, você é igual aos outros da sua família. Nós rejeitamos agora essa mentira. Somos filhos de Deus. Somos livres pela cruz de Cristo. Somos restaurados pela tua intercessão, São Bento. Que neste momento toda prisão espiritual seja rompida. Que todo laço hereditário com o mal seja desfeito. Que a corrente que nos unia ao passado de dor seja esmagada pela tua cruz poderosa. Declaramos com fé: a herança de maldição termina em nós, aqui, agora. Tudo aquilo que passou de geração em geração será interrompido neste instante pelo poder do sangue de Jesus e pela autoridade da tua intercessão. São Bento, não queremos mais olhar para trás com medo, com culpa, com tristeza. Queremos olhar para o nosso passado como uma ponte vencida, como um caminho superado. Queremos viver o novo de Deus com liberdade, com paz, com identidade restaurada. Clamamos, São Bento, por uma libertação completa. Libertação dos laços invisíveis. Libertação dos julgamentos espirituais. Libertação dos bloqueios financeiros herdados. Libertação de todo o mal que operava nas sombras. Libertação do fardo espiritual que não é nosso. Se você sente que algo mudou durante esta oração, escreva "mudou" nos comentários. E com o coração fortalecido, com a alma limpa e a fé elevada, proclamamos: a partir de agora, andaremos de cabeça erguida, porque fomos libertos. A cruz de São Bento brilhou sobre nossa história, e o passado já não nos define mais. O que nos define agora é o futuro glorioso que Deus já começou a construir. Que assim seja, em nome de Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Ó glorioso São Bento, santo guerreiro da luz, homem consagrado a Deus desde o ventre materno, hoje, neste instante de profunda entrega, venho diante de ti em nome de todos os que oram comigo. Estamos aqui juntos, com os corações rasgados pela dor que muitas vezes não compreendemos. São dores que vêm de longe, de muito antes de nascermos. Dores que carregamos sem saber por quê. São padrões repetidos, ciclos de fracasso, vícios que nos perseguem, enfermidades que se arrastam por gerações, maldições hereditárias que se infiltraram em nossa história como herança do inimigo. E é por isso que clamamos: São Bento, nosso protetor contra todo o mal, estende agora a tua cruz poderosa sobre nossa árvore genealógica. Vai tocando, São Bento, com a unção de Deus, desde os nossos antepassados até a última geração.
Vai curando as feridas que passaram de pai para filho, de mãe para filha. Feridas de rejeição, abandono, violência, escravidão espiritual, ruína financeira, doenças da alma e do corpo. Colocamos agora diante da tua cruz sagrada os nomes da nossa linhagem. Colocamos o sangue da nossa família, as gerações que vieram antes de nós. Pedimos que toda maldição, todo pacto, toda consagração errada, toda entrega a forças das trevas feita por algum ancestral, seja agora anulada e quebrada pela força do teu nome, Jesus, e pela intercessão poderosa de São Bento. Compartilhe este vídeo com 3 pessoas que precisam de libertação familiar. Travamos agora a cruz de Cristo sobre cada maldição escondida, sobre toda a herança espiritual de ruína, escassez, confusão mental, enfermidade crônica e repetitiva. São Bento, vem com teu cajado de autoridade espiritual e toca as raízes do nosso passado. E tudo o que foi plantado pelas trevas, toda palavra maldita lançada, toda consagração a espíritos enganadores, nos levantamos neste momento com a tua medalha abençoada em nossas mãos e declaramos: a cruz sagrada seja a minha luz, não seja o dragão o meu guia. Retira-te, Satanás. Nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces. Bebe tu mesmo o teu veneno, São Bento, com tua cruz que afugenta o mal. Quebra agora os grilhões invisíveis que prendem a nossa vida espiritual. Liberta-nos das correntes que foram passadas de geração em geração. Cura nossa história desde o ventre materno. Cura as emoções aprisionadas, as dores não faladas, os traumas silenciados. Pedimos agora, São Bento, que venha sobre nós uma libertação completa e verdadeira. Que possamos respirar alívio, sentir a leveza do perdão, da cura e da redenção. Que a luz do céu ilumine tudo o que estava escondido nas sombras do nosso passado. Nada poderá resistir à autoridade do nome de Jesus quando invocado por aqueles que creem. E nós cremos, Senhor. Nós confiamos no teu poder, São Bento. Com o coração em lágrimas, com a alma sedenta de cura, clamamos por ti, glorioso intercessor. Que o Senhor nos liberte agora e nos prepare para uma nova história livre de maldições, cheia de bênçãos, cheia de luz, paz e libertação. São Bento cura profundamente o nosso presente. Cura nossa mente marcada pelas palavras negativas que ouvimos desde a infância. Palavras que nos disseram que não somos bons o suficiente. Palavras que semearam medo, insegurança, baixa autoestima. Vai passando agora com teu bálsamo espiritual sobre cada lembrança dolorosa. Vai retirando as mentiras que o inimigo plantou na nossa identidade. São Bento, restitui nossa dignidade. Se você está sendo tocado por esta oração, digite tocado aqui embaixo. Cura o nosso corpo. São Bento, cura as doenças que se instalaram como resultado do peso emocional, dos traumas familiares, das maldições que vieram com o tempo. Toca os órgãos enfraquecidos, cura as dores crônicas, os diagnósticos sem explicação, os sintomas que vão e voltam. Tu que és poderoso na batalha contra o mal, entra agora no mais profundo da nossa carne e transforma tudo o que está doente em saúde abundante. Cura, São Bento, a nossa alma. Quantas feridas foram abertas em nosso espírito, pelas traições, pelos abandonos, pelas injustiças que sofremos ao longo da vida. Cura as decepções com pessoas que amávamos. Cura os traumas emocionais, os relacionamentos destruídos, os vazios que nem o tempo conseguiu preencher. Envolve-nos com a tua proteção, com a tua força, com o manto invisível da paz de Deus. Traga ao nosso interior o equilíbrio que perdemos. Restaura a alegria de viver. Que nenhuma herança maligna continue nos dominando. Que nenhuma marca do passado seja maior do que o poder de Deus, agindo agora em nós. São Bento cura as nossas emoções. Onde há angústia, traz consolo. Onde há medo, traz coragem. Onde há confusão, traz discernimento. Onde há opressão, traz leveza. Onde há escuridão, traz a luz de Cristo ressuscitado. Clamamos com fé, São Bento, pois sabemos que onde tu chegas, o inimigo foge. E neste momento, declaramos em uníssono: cruz sagrada seja a minha luz. Retira-te, Satanás. Não me aconselhes coisas vãs. Ative o sininho para receber mais orações de libertação como esta. Com essa cruz diante de nós,
com a tua intercessão ao nosso lado e com o poder do Espírito Santo em ação, nós declaramos: estamos sendo curados. Nossa vida está sendo limpa, libertada, restaurada e elevada. Estamos sendo renovados por dentro. Nossas emoções estão sendo pacificadas. Nossos pensamentos estão sendo purificados. Nosso corpo está recebendo um toque divino. E onde antes havia marcas de dor e destruição, agora floresce uma nova história, cheia da graça de Deus, conduzida pela luz do céu e protegida pela tua cruz, São Bento. Ó São Bento, santo guerreiro que não se curvou diante das trevas, a ti clamamos mais uma vez, porque a libertação que iniciamos nesta oração precisa ser completa, profunda e definitiva. Chegou o tempo de romper com tudo o que nos aprisiona ao passado, com todas as correntes invisíveis que nos ligam a dores que nem são nossas, mas que herdamos sem querer. São tantas maldições, São Bento, ciclos que se repetem há gerações, padrões de fracasso, de escassez, de doenças, de solidão, de destruição familiar, palavras amaldiçoadas que foram lançadas sobre nossos pais, avós, bisavós e que caíram sobre nós como uma sombra espiritual. Mas hoje, com o coração contrito e a alma decidida, dizemos: basta, basta de carregar fardos que não nos pertencem. Basta de continuar repetindo histórias de dor, de ruína, de sofrimento sem fim. Basta de deixar que os erros do passado determinem o nosso presente e contaminem o nosso futuro. Hoje, São Bento, com tua cruz sagrada à frente, clamamos por uma libertação que alcance as raízes mais profundas da nossa linhagem. Se você decidiu quebrar maldições hoje, escreva "quebro" nos comentários. Passa agora com tua intercessão santa sobre toda a nossa árvore genealógica. Vai até os primeiros de nossa linhagem e quebra, anula, dissolve todo o pacto que foi feito com as trevas. Desfaz consagrações erradas, alianças espirituais impuras, votos malignos, pactos secretos, feitiçarias antigas. Quebra agora maldições que foram lançadas com ódio, com inveja, com raiva, com dor, com sangue. Maldições de doenças sem cura, maldições de abandono, de vícios, de separações, maldições de pobreza extrema, de sonhos frustrados, de vidas interrompidas antes da hora. São Bento, liberta-nos da herança espiritual do medo, da humilhação, da rejeição, da vergonha. Liberta-nos da voz interna que sempre nos diz: você não consegue, você nunca vai sair disso, você é igual aos outros da sua família. Nós rejeitamos agora essa mentira. Somos filhos de Deus. Somos livres pela cruz de Cristo. Somos restaurados pela tua intercessão, São Bento. Que neste momento toda prisão espiritual seja rompida. Que todo laço hereditário com o mal seja desfeito. Que a corrente que nos unia ao passado de dor seja esmagada pela tua cruz poderosa. Declaramos com fé: a herança de maldição termina em nós aqui, agora. Tudo aquilo que passou de geração em geração será interrompido neste instante pelo poder do sangue de Jesus e pela autoridade da tua intercessão. São Bento, não queremos mais olhar para trás com medo, com culpa, com tristeza. Queremos olhar para o nosso passado como uma ponte vencida, como um caminho superado. Queremos viver o novo de Deus com liberdade, com paz, com identidade restaurada. Clamamos, São Bento, por uma libertação completa. Libertação dos laços invisíveis, libertação dos julgamentos espirituais, libertação dos bloqueios financeiros herdados, libertação de todo o mal que operava nas sombras, libertação do fardo espiritual que não é nosso. E com o coração fortalecido, com a alma limpa e a fé elevada, proclamamos: a partir de agora, andaremos de cabeça erguida, porque fomos libertos. A cruz de São Bento brilhou sobre nossa história, e o passado já não nos define mais. O que nos define agora é o futuro glorioso que Deus já começou a construir. Que assim seja em nome de Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Deixe seu like se você crê que foi liberto através desta oração. Ó glorioso São Bento, santo guerreiro da luz, homem consagrado a Deus desde o ventre materno, hoje, neste instante de profunda entrega, venho diante de ti, em nome de todos os que oram comigo. Estamos aqui juntos, com os corações rasgados pela dor que muitas vezes não compreendemos.
São dores que vêm de longe, de muito antes de nascermos. Dores que carregamos sem saber porquê. São padrões repetidos, ciclos de fracasso, vícios que nos perseguem, enfermidades que se arrastam por gerações, maldições hereditárias que se infiltraram em nossa história como herança do inimigo. E é por isso que clamamos: São Bento, nosso protetor contra todo o mal, estende agora a tua cruz poderosa sobre nossa árvore genealógica. Vai tocando São Bento, com a unção de Deus desde os nossos antepassados até a última geração. Vai curando as feridas que passaram de pai para filho, de mãe para filha. Feridas de rejeição, abandono, violência, escravidão espiritual, ruína financeira, doenças da alma e do corpo. Colocamos agora diante da tua cruz sagrada os nomes da nossa linhagem. Colocamos o sangue da nossa família, as gerações que vieram antes de nós. Pedimos que toda maldição, todo pacto, toda consagração errada, toda entrega a forças das trevas, feita por algum ancestral, seja agora anulada e quebrada pela força do teu nome, Jesus, e pela intercessão poderosa de São Bento. Travamos agora a cruz de Cristo sobre cada maldição escondida, sobre toda a herança espiritual de ruína, escassez, confusão mental, enfermidade crônica e repetitiva. São Bento, vem com teu cajado de autoridade espiritual e toca as raízes do nosso passado. E tudo o que foi plantado pelas trevas, toda palavra maldita lançada, toda consagração a espíritos enganadores, nos levantamos neste momento com a tua medalha abençoada em nossas mãos e declaramos: a cruz sagrada seja a minha luz, não seja o dragão o meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces. Bebe tu mesmo o teu veneno, São Bento, com tua cruz que afugenta o mal. Compartilhe esta oração com alguém da sua família que precisa de libertação. Quebra agora os grilhões invisíveis que prendem a nossa vida espiritual. Liberta-nos das correntes que foram passadas de geração em geração. Cura nossa história, desde o ventre materno. Cura as emoções aprisionadas, as dores não faladas, os traumas silenciados. Pedimos agora, São Bento, que venha sobre nós uma libertação completa e verdadeira, que possamos respirar alívio, sentir a leveza do perdão, da cura e da redenção. Que a luz do céu ilumine tudo o que estava escondido nas sombras do nosso passado. Nada poderá resistir à autoridade do nome de Jesus quando invocado por aqueles que creem. E nós cremos, Senhor. Nós confiamos no teu poder, São Bento. Com o coração em lágrimas, com a alma sedenta de cura, clamamos por ti, glorioso intercessor. Que o Senhor nos liberte agora e nos prepare para uma nova história livre de maldições, cheia de bênçãos, cheia de luz, paz e libertação. São Bento cura profundamente o nosso presente, cura nossa mente marcada pelas palavras negativas que ouvimos desde a infância. Palavras que nos disseram que não somos bons o suficiente. Palavras que semearam medo, insegurança, baixa autoestima. Vai passando agora com teu bálsamo espiritual sobre cada lembrança dolorosa. Vai retirando as mentiras que o inimigo plantou na nossa identidade. São Bento, restitui nossa dignidade. Se você quer mais orações de cura, se inscreva no canal agora. Cura o nosso corpo. São Bento, cura as doenças que se instalaram como resultado do peso emocional, dos traumas familiares, das maldições que vieram com o tempo. Toca os órgãos enfraquecidos, cura as dores crônicas, os diagnósticos sem explicação, os sintomas que vão e voltam. Tu que és poderoso na batalha contra o mal, entra agora no mais profundo da nossa carne e transforma tudo o que está doente em saúde abundante. Cura, São Bento, a nossa alma. Quantas feridas foram abertas em nosso espírito, pelas traições, pelos abandonos, pelas injustiças que sofremos ao longo da vida. Cura as decepções com pessoas que amávamos. Cura os traumas emocionais, os relacionamentos destruídos, os vazios que nem o tempo conseguiu preencher. Envolve-nos com a tua proteção, com a tua força, com o manto invisível da paz de Deus. Traga ao nosso interior o equilíbrio que perdemos. Restaura a alegria de viver. Que nenhuma herança maligna continue nos dominando. Que nenhuma marca do passado seja maior do que o poder de Deus, agindo agora em nós. São Bento,
cura as nossas emoções. Onde há angústia, traz consolo. Onde há medo, traz coragem. Onde há confusão, traz discernimento. Onde há opressão, traz leveza. Onde há escuridão, traz a luz de Cristo ressuscitado. Clamamos com fé, São Bento, pois sabemos que onde tu chegas, o inimigo foge. E neste momento declaramos em uníssono: Cruz sagrada seja a minha luz. Retira-te, Satanás. Não me aconselhes coisas vãs. Com essa cruz diante de nós, com a tua intercessão ao nosso lado e com o poder do Espírito Santo em ação, nós declaramos: estamos sendo curados. Nossa vida está sendo limpa, libertada, restaurada e elevada. Estamos sendo renovados por dentro. Nossas emoções estão sendo pacificadas. Nossos pensamentos estão sendo purificados. Nosso corpo está recebendo um toque divino. E onde antes havia marcas de dor e destruição, agora floresce uma nova história, cheia da graça de Deus, conduzida pela luz do céu e protegida pela tua cruz, São Bento. Ó São Bento, santo guerreiro que não se curvou diante das trevas, a ti clamamos mais uma vez, porque a libertação que iniciamos nesta oração precisa ser completa, profunda e definitiva. Chegou o tempo de romper com tudo o que nos aprisiona ao passado, com todas as correntes invisíveis que nos ligam a dores que nem são nossas, mas que herdamos sem querer. Tantas maldições, São Bento, ciclos que se repetem há gerações, padrões de fracasso, de escassez, de doenças, de solidão, de destruição familiar, palavras amaldiçoadas que foram lançadas sobre nossos pais, avós, bisavós e que caíram sobre nós como uma sombra espiritual. Mas hoje, com o coração contrito e a alma decidida, dizemos: basta, basta de carregar fardos que não nos pertencem. Basta de continuar repetindo histórias de dor, de ruína, de sofrimento sem fim. Basta de deixar que os erros do passado determinem o nosso presente e contaminem o nosso futuro. Hoje, São Bento, com tua cruz sagrada à frente, clamamos por uma libertação que alcance as raízes mais profundas da nossa linhagem. Passa agora com tua intercessão santa sobre toda a nossa árvore genealógica. Vai até os primeiros de nossa linhagem e quebra, anula, dissolve todo o pacto que foi feito com as trevas. Desfaz consagrações erradas, alianças espirituais impuras, votos malignos, pactos secretos, feitiçarias antigas. Quebra agora maldições que foram lançadas com ódio, com inveja, com raiva, com dor, com sangue. Maldições de doenças sem cura, maldições de abandono, de vícios, de separações, maldições de pobreza extrema, de sonhos frustrados, de vidas interrompidas antes da hora. São Bento, liberta-nos da herança espiritual do medo, da humilhação, da rejeição, da vergonha. Liberta-nos da voz interna que sempre nos diz: você não consegue, você nunca vai sair disso, você é igual aos outros da sua família. Nós rejeitamos agora essa mentira. Somos filhos de Deus, somos livres pela cruz de Cristo, somos restaurados pela tua intercessão, São Bento. Que neste momento toda prisão espiritual seja rompida, que todo laço hereditário com o mal seja desfeito, que a corrente que nos unia ao passado de dor seja esmagada pela tua cruz poderosa. Declaramos com fé: a herança de maldição termina em nós aqui e agora. Tudo aquilo que passou de geração em geração será interrompido neste instante pelo poder do sangue de Jesus e pela autoridade da tua intercessão. São Bento, não queremos mais olhar para trás com medo, com culpa, com tristeza. Queremos olhar para o nosso passado como uma ponte vencida, como um caminho superado. Queremos viver o novo de Deus com liberdade, com paz, com identidade restaurada. Clamamos, São Bento, por uma libertação completa. Libertação dos laços invisíveis. Libertação dos julgamentos espirituais. Libertação dos bloqueios financeiros herdados. Libertação de todo o mal que operava nas sombras. Libertação do fardo espiritual que não é nosso. E com o coração fortalecido, com a alma limpa e a fé elevada, proclamamos: a partir de agora, andaremos de cabeça erguida, porque fomos libertos. A cruz de São Bento brilhou sobre nossa história, e o passado já não nos define mais. O que nos define agora é o futuro glorioso que Deus já começou a construir.
Que assim seja em nome de Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Se esta oração tocou seu coração, se você sentiu paz, força ou renovação, então inscreva-se aqui no canal. Ative o sininho para receber mais orações poderosas como esta. Deixe seu gostei. Isso ajuda muito para que mais pessoas sejam alcançadas por essa mensagem. E se puder, compartilhe com alguém que esteja precisando ouvir esta oração hoje. Juntos, vamos espalhar fé, esperança e a presença de Deus por toda parte. Que Deus te abençoe imensamente.